Douglas ameaçou Jesse. Se inscreve, compartilha e deixa seu like pra nós trazermos mais conteúdos pra vocês. Muito incoerente. Tá, e cara, e se o Brasil tiver vendo não isso... Não, só por isso, que ele pode sair... Se ele for, você, eu acho outro que sai. Aí ele falou assim pra mim ainda. Amigo, povo de casa... Uma coisa que eu fiquei assim, né? É, amiga, assim, mas tô falando aqui dentro, então, pra você não ficar avisada por todo mundo, entendeu? Tipo assim, como se eu não fizesse, se eu não voltasse na sugestão já dele... Tipo, ele ia voltar em mim e aumentar a chance de eu ir. E aí deixa pra ver o desempate lá na frente. Gente, mas... Podem.